José Júnior segue alfinetando o treinador-chave após virar reserva em um jogo onde ele simplesmente estava pegando tudo. Temos que parar de fazer isso porque a gente quer permanecer no Barcelona e brigar com o treinador não vai adiantar em nada. No momento, o Barça é o líder da La Liga, 100%, 6 jogos, 6 vitórias. Já na Champions, estamos também na liderança, apenas um jogo e hoje temos muito mais. E já estamos aí na primeira, que é contra o Espanhol, válido pela La Liga. Tá amando a série, tá curtindo o Ozzy Júnior, vai. Tu tá ligado, né? Chega metralhando esse botão do like. Vamos novamente explodir, esmurrar esse likezão maroto aí pro Ozzy Júnior seguir a todo instante com episódios novos, emocionantes. E, cara, às vezes alguns frangos, a gente tem que ser sincero nessa parada. Mas vamos lá, hein? Bola tá rolando, molecada. E o Espanhol já tem uma bola ali na área, na mão, Ozzy Júnior. Mais uma, hein? Vai saindo mano a mano com o Ozzy Júnior. Defesa do Barcelona já fechou, mas ele toca no meio e finalizam longe. Fim de papo, Barcelona fez 2 a 0 no Espanhol. Tivemos lucros, hein? Lucros aí com o nosso perfume, 12.500. Linha de roupas, ficamos no neutro, né? Nem lucro, nem prejuízo. E mais 10 mil de lucros em microfinanças. Aproveitar que ganhamos mais 4 pontos de habilidade pelo nível 39 agora desbloqueado. Vamos investir, né, cara? Desse lado a gente já tem todas as opções relacionadas à finalização. Já temos todas de goleiro também, pra quem pergunta. Por isso que a gente tá investindo em finalização pra virar um goleiro batedor de faltas e de pênaltis. Aí no voleio a gente pode treinar, cara, mas só pra desbloquear mesmo, porque não vai valer tanto a pena agora. E vamos colocar o último pontinho lá em chute de longe, que já tá em 33. Vamos subir o quanto antes. Vamos indo para mais um jogo, o segundo da La Liga, aliás, da Champions League. É bola rolando contra o Fenerbahçe da Turquia. Tem bola com o Lincoln, o Fenerbahçe vai chegando, rolou pro meio. Ainda tem possibilidade, Sandro, batida, Ozzy Júnior no susto segura e depois pega de volta. O jogo tá difícil aí, segundo tempo, bola na área, saímos errado, volta pro gol, Ozzy Júnior. O Pereira tá preparado, vai chutar, não chuta, Sandro, bateu ali, defesa afasta. E volta ainda, hein, Fenerbahçe realmente tá jogando melhor. O Sandro pode chutar, não chuta, bate o ai, bate bem, a gente voa nela. Mas foi lá na bochecha da rede. E acabou o jogo, né? 3-1 pro Barça, Depay e o Torres marcou 2. Só vamos, hein, bola rolando contra o Betis pela La Liga. Tem o Betis chegando, tem muito espaço, ninguém marcou. Ozzy Júnior tá no esquema, batida, travada. Mais jogada e o tapa. É a chegada do Betis procurando espaço. Vamos marcar! Dessa vez a gente puxou um pouquinho o corpo pro meio pra não tomar esse gol na bochecha da rede. A atuação tá perfeita agora, mas o Betis segue na pressão. Aí chegou de frente, o toque pro meio. Vamos marcar a trave, batida! Júnior! Ah, mano. Ah, para, velho. Como essa bola entrou? A gente tá em cima dela, mano. Ah, tem hora que é realmente decepcionante. E acaba o jogo. Barcelona consegue a vitória. Ferran Torres também fez mais um 2-1 pra gente. E, cara, na moral, tem hora que o FIFA buga demais, mano. A gente tava em cima da bola. Foi assim no último episódio também, que uma bola atravessou o braço do Ozzy Júnior. Vamos servir a seleção brasileira em amistosos e ficaremos fora de 2 partidas. Bora pegar um investimento pesado aí em propriedade comercial, 2.500.000. A gente tinha tomado um prejuízo da última vez. Eu espero que agora teremos um lucro, quem sabe. Rede de restaurantes, a mesma coisa, nem lucro, nem prejuízo. Investindo então numa escola de esportes e também, cara, um ramo musical. Ficamos de fora contra a Real Sociedad, mas vencemos. Ficamos por 3-1. E ficamos só de um jogo, né? Fora só de uma partida, já estamos de volta pela Champions, terceira rodada. Agora o clube do Bruges, que é da Bélgica. Eles já tentam aí o primeiro ataque, o camisa 10 rola pra dentro da área, o 9 devolve pro 7. Eles estão ainda com a posse, dá até pra bater. Preparou, mandou! Aí, moleque! Júnior!
Agora aqui tem mais. Ficou de frente, Júnior. Sem dar rebote, a gente pega essa. Vai ser difícil segurar agora, hein? Vai ficar sozinho. Rolou pro meio a pancada ali. Sobra com o Barça. E fim de jogo, né, pai? Goleadaça. Jogando fora de casa, 5-0. E a gente passa ileso, o que é excelente. E mais um da La Liga. Bora vencer a 10ª seguida. Tem o levante, nossa, mano, vai sair no mano a mano. Deu tapa ali de lado, vamos, Júnior, na trave! Espetacular aquele chute. E vamos anotando que tem chute de longe pra grande defesa. Tamo ligado, hein? Mais uma partida seguida sem tomar gol e o Barça faz 1-0 chorado. Mas é 100% na La Liga. E com o treinamento alcançamos 100% da titularidade no Barça pela primeira vez. Criticamos ali o Xavi, demos uma cutucada e agora, mano, vamos fazer uma festa de Réveillon pro time. Saiu alguns investimentos pesados que fizemos, a energia renovável nos deu um prejuízo pequeno, 250 mil só. E a gente ficou com 20 mil de lucro nos artigos esportivos, bolsa de valores, depois de muito tempo nos deu um prejuízo de 20 mil, mas ganhamos 10 mil no aplicativo de celular, 7.500 no time de esportes. Pegamos toda a grana, 6.500.000, e ainda temos vários investimentos pesados aqui aguardando o resultado final. Enquanto isso, bora investir mais, cara, botar o nosso dinheiro pra render ou de repente pra dar prejuízo. Mas o que vale é buscar isso aqui, ó, o único artigo que nos falta pra completar todas as compras do FIFA 23, que é um iate no valor de 25 milhões de euros e a gente já comprou a mansão de 5 milhões e todos os outros que vocês podem conferir. Uma lista gigantesca, rapaziada. Aproveitar e conferir, né? 10 rodadas, 10 vitórias, o Atlético de Madrid tá na nossa cola, o Real vem chegando, mas abrimos 11 do maior rival e 4 do Atlético. Então caindo aí nesse momento lá embaixo, Rayo Vallecano, Atlético Bilbao e o Girona. E até o momento na Liga dos Campeões, Grupo B, o Barça 100% praticamente classificados, já que a Roma, a terceira colocada, soma apenas 2 e tem só mais 9 em disputa. Eles chegam a 11, a gente aí com mais uma vitória fica garantido. Acho que foi a primeira lesão aí do Ozzy Júnior. A gente não jogou contra o Sevilla e o time venceu por 3-2. Prejuizaço e uma propriedade residencial 400 mil, mano. Tá difícil, tô quase nem investindo. A gente tem um salário de 500 mil por semana, de repente é melhor nem investir nessas paradas aí e só juntar mesmo. La Liga enfrentando o Granada, 11ª rodada. Essa parada parece que tá rimada, mas a gente não quer fazer isso não, a gente só quer pegar tudo ali no gol e já tem uma. E acaba o jogo, manos, 1-0, o Granada jogou bem, né, a gente só fez um. E sequência de vitórias do Barcelona chega a inacreditáveis 12 jogos sem perder. Bora tentar o 13 então, hein, e a classificação aí na Champions. Bola lançada nas costas da nossa defesa, tem perigo, chegou, recuou pro Júnior. Pegamos todos os pênaltis até hoje pelo Barça, esse é o primeiro desse vídeo. Dessa vez até se a gente adivinhasse o canto, hein, não pegava nunca. E é o seguinte, o Barcelona empatou o jogo, mas tá com um jogador a menos, como vocês podem ver ali o cartão vermelho. O Bruges vai com tudo, eles ainda acreditam. Barcelona vai se safando e respira. E conseguimos ainda, mano, com 1 a menos, 4-1 pra cima do Bruges. Classificação fácil nesse grupo da Champions. Vamos seguir fazendo investimento pesado aí na energia renovável e também, cara, uma propriedade residencial. Acho que dessa vez vai dar bom. Bolsa de valores, como sempre, e também nos artigos esportivos, aplicativo de celular, o que tiver, mano. O que tiver, a gente tá investindo e no momento em tudo. Eu acredito que não tá dando tanto lucro, mas uma hora pode dar e a gente consiga todas as compras do jogo.
Olha, o Gabriel Jesus está de volta, hein, mano? Olha só, o Gabriel Jesus foi contratado pelo Barça, ele estava lesionado e tá voltando. Pra quem pergunta, cara, o Barcelona tá muito apelão, porque a gente joga no nível máximo, nível ultimate sempre. Vamos encarar agora o Almeria. Eles já vão em busca dessa bola na área, Júnior! Saímos catando borboleta. O Almeria ainda segue no ataque. De olho nessa jogada, vamos posicionar aqui na primeira trave. Ele vai querer bater, tentou! A finta, o Tonali tirou. Vem chegando pelo alto, o Júnior foi, o Rafinha atira antes, o Granada tenta o Almeria, aliás, e a gente estava na bola. Tem contra-ataque, tem bola perigosa, eles vão de pé em pé, só lembrando que quando chegar nas fases de mata-mata da Champions, alguns jogos decisivos, a gente vai jogar completo para ter uma adrenalina absurda. Mas aqui os melhores momentos adiantam demais, né? E a gente vê realmente os melhores momentos para ficar mais dinâmico essa série. Júnior! Segunda vez que a gente tenta antecipar ali e sai catando borboleta. Mano, a gente tá mal, hein? A gente tá mal demais nesse jogo. Mas mesmo assim o Barça vence por 3-1. Ferran Torres, Rafinha e companhia. Convocação pela seleção brasileira. Não jogamos contra o Osasuna, mas o time venceu por 3-2. Muito lucro, hein? Muito lucro dessa vez. 937.500 dos 750 investidos na startup. Na escola de esportes também 62.500 de lucro. E vamos com quase 100 mil no ramo musical. Bom demais. Vamos aproveitar e mudar o visual do moleque, que há um bom tempo a gente não muda. Começando agora com o bigodão de Cafajeste e, mano, com barbão bem cabuloso. Cabelo vai ficar assim, eu acho que ficou maneiro o cabelo. A barba que tá ridícula, né? É, não gostei da barba. Vamos deixar o bigodão de Cafajeste mesmo e esse cabelo. Acho que ficou maneiro. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Chuteira também vamos trocar, né, mano? Depois de algum bom tempo utilizando essa, vamos escolher essa aqui da Adidas, a Predador. Já as luvas, vou escolher essa aqui da Puma. A gente utilizou ela uma vez, né? A gente pode voltar com as pretas pra ver se vai dar sorte e não tomar gol. Mas pra combinar com as chuteiras, teria que ser uma branca. E essa aqui combina mais, né? Deixa aí também nos comentários o que vocês acharam. Tá começando a fazer frio aqui no futebol europeu. Vamos usar agora uma manga comprida e também vamos voltar a utilizar as calças ali pra ver se a gente sai melhor do gol. Estádio Olímpico de Roma é a nossa despedida das Ligas dos Campeões. Não, mano, ainda esse é o penúltimo, né? Vai ter mais um jogo, mas se vencermos, alcançamos a liderança garantida. Bola no primeiro pau, tentou de cobertura, a gente só olha. E caraca, mano, ele vai disparar, Ferran Torres Ferreira, aliás, tirou. E a gente garante uma vitória sem sofrer nenhum chute aí de perigo, né? 2-0. Seguimos cutucando o Xavi, apesar dos pesares, mano. A gente não curtiu muito ali os treinamentos com ele. Porém, agora a gente tem que elogiar, né? Na próxima a gente vai fazer isso, porque ele simplesmente tá nos garantindo como titular absoluto em 100%. Fechamos o vídeo por aqui, rapaziada, com a classificação atualizada da La Liga, 100% ainda pro Barcelona. Disparamos geral do Atlético e do Real Madrid. E como vocês já sabem, garantimos a liderança isolada no grupo B, mesmo tendo mais um jogo que é contra o Fenerbahçe, que é o Lanterninha e não tem mais chances. Tamo junto sempre e até a próxima!